bem? Hoje eu estou iniciando uma nova série de vídeos onde eu vou estar apresentando um novo projeto, que é a guitarra Gibson EDS-1275, aquele exemplar que tem dois braços. É uma guitarra muito bonita. E a partir de agora você vai acompanhar comigo todos os detalhes de sua construção. E peço por favor, se inscreva no meu canal e siga o meu Instagram, que é o Full Metal Concept. Beleza? Então, vamos lá! Dá pra ver que tem um rebaixo aqui, tá vendo? E eu fiz isso em todas essas partes, né?
que tem essa outra chapa aqui de sustentação, beleza? Eu rebaixei isso aqui, tá? Tudo. Igual aqui também, ó. Tá vendo? Tá vendo que tá mais baixo? Não tá focando em cada luz, tá? É... E isso aqui é preciso fazer, porque é um detalhe marcante desse exemplar. Agora eu vou estar cortando essa chapa aqui, né? Eu já fiz o desenho da guitarra. É, eu vou cortar na mão mesmo, com a lixadeira. É uma chapa bem grossa, mas vai ficar muito bom. O resultado vai ficar impressionante.
Então, o corpo, né, o seu formato está pronto, está concluído e vai restar eu desenvolver aqueles detalhes com as engrenagens. Eu vou fazer isso no próximo vídeo. Eu posso adiantar também que essa guitarra terá o comprimento de 1,30 m, sendo um pouco maior que a escala real, mas será 100% proporcional. Pessoal, vou estar encerrando aqui o primeiro episódio da série Gibson EDS-1275 e no próximo vídeo, com certeza, eu vou estar distribuindo as engrenagens em suas posições. E também devo fazer os dois braços. Então, você não deve perder. Então, fico por aqui. Um forte abraço e fiquem com Deus.